Ó, meus amores, então ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Olá meninas, sejam bem-vindas à Arte Acessórios de hoje, meus amores. E hoje nós vamos fazer essa tiara linda, né? Bom, então, lembra que eu mostrei para vocês no vídeo de comprinha, né? As tiaras já forradas, meus amores, olha. Elas já forradas, tá? É para forrar, é simples, é só ter uma máquina de costura, mas não é todo mundo que tem em casa, tá bom? Então, eu prefiro também, pelo trabalho que dá, não é muito trabalho, mas ocupa, né, um pouquinho, fazer o encapar a tiarinha. Então, o que eu fiz? Eu tô comprando ela pronta, tá? Vocês acham até na internet. Porém, eu tô comprando perto de casa, no, nas pressas, eu tô comprando perto de casa, tá bom, meus amores? Então, aqui, ó. Então, atendendo a pedidos, vou fazer essa tiara linda, tá? Então, eu paguei R$3, ó. Na tiara pink, tá bom? E a gente vai precisar de strass, tá? Essa daqui é aquela manta de strass que a gente compra. E aí é só você cortar. Então, eu cortei duas fileirinhas, tá? Então, você vem aqui com a tesoura, ó. Com a tesoura, ó. Aqui assim. E corta, ó. Corta. Tá? Ó, de dois, tá? Então, vamos lá. Então, vamos também precisar de duas fitas. Fita pink, na cor pink, na cor da tiara, tá? Ó, 15 centímetros. 15 centímetros de largura. 15 de largura e 5 de altura, tá? É a fita número 12, tá bom? Então tá, de qualquer marca, tá? Então vamos lá. Primeiro vamos passar na vela para selar, né? E como vocês estão, meus amores? Vocês estão bem? Eu já tava com saudade de vocês. É verdade, eu amo receber o carinho que vocês me dão. Muito obrigada, viu, meus amores? Agradeço a Deus pela vida de cada uma de vocês que deixa com tanto carinho as mensagens. Também aqueles que criticam, não tem problema. Mas especialmente aquelas que me deixam mensagens de carinho, né? Então, vamos lá. Então, vamos passar a vela, né, ó. A gente não coloca dentro da chama, a gente só aproxima e vai olhando, ó, que ela já vai, ó, ela fica até pretinha, tá vendo, ó, aqui, ó, ó, diferente do outro lado, tá vendo? Ela fica queimadinha. Então, é só aproximar na vela, você vê que começou a derreter, já tá bem seladinha, não desfia mais nada, tá? Vamos lá de novo. A mesma coisa e a mesma coisa com a outra, tá? Esse lacinho, meus amores, é para todas as pessoas fazerem, viu? Todas vocês, e principalmente para vender, tá bom? Aí, como a gente vai fazer agora, meus coração? A gente vai pegar a cola Pega Mil, tá? Bem simples mesmo. A Pega Mil eu paguei R$5, ó, inclusive, tirei ela da embalagem agorinha, tá? Ó, aqui, ó,
R$ 5, tá? É uma cola barata, transparente e que fica bem bonito nos trabalhinhos, tá bom? Então, a gente vai pôr ela aqui e vamos colar isto nela, no tecido, tá? Ela vai colar bonito e vai ficar transparente, tá bom? Pode ser feito também com a cola quente, só que a cola quente, ela pode soltar. A Pega Mil, ela demora um pouco para secar, mas ela é bem mais garantido de que seu trabalhinho não vai desmanchar com tanta facilidade, tá? É bem difícil desmanchar um trabalhinho que você cola com a Pega Mil. Geralmente é com ela que a gente cola essas pedrarias aqui, ó, tá? É com ela que eu colo e fica muito perfeito, tá bom, meus amores? Então, vamos lá. Ela é uma cola, meus amores, ó, como que ela é. Ela é um pouco difícil, assim, de trabalhar. Tem que ter um pouquinho de carinho mesmo e paciência, né? A artesanato é pra isso, né? Pra quem tem paciência, ó, ela é um grude. Tá vendo? É como se fosse um grude, assim, tá? Então, tem que... não deixa muito grosso, até porque é fininho a tiarinha. Então, só cuidado para não deixar muito grosso, tá bom? Então, a gente vai fazer isso com bastante delicadeza, tá? Então, vamos lá. Ó, meus amores, então aqui eu já comecei a colocar. Então, qual é o segredinho aqui que eu dou pra vocês? Esse aqui, ó. Coloquem um fio e vai puxando ele devagarzinho, ó. Tá? É uma cola barata, viu? Que rende. E cola direitinho. Tudo que você tiver pra colar, ela vai colar direitinho. Tá? Não coloquem muito, por quê? Porque a gente tem que lembrar que o trabalhinho vai espalhar quando a gente apertar isso aqui em cima, né? Então, vamos lá. Ó, meus amores, como ficou, tá? Aí, a gente vem aqui. Aqui. Né? E vamos colando. Ó, bem coladinho, tá? Não tem segredo, viu, meus amores? Pode fazer direitinho que vai ficar lindo, perfeito. Não precisa ter medo de dar errado, que não vai dar. É só seguir o que eu digo, tá? Não deixa faltar colinha no bico, mas não precisa espremer um monte, tá? Porque a gente vai pôr, ó, e vai espalhando, né? À medida que a gente coloca, a gente vai espalhando por baixo, né? Ó, meus amores, assim, né? E vamos lá, onde a gente parou. Parei aqui, né? Ops, ops, ops. Tá vendo? Ela demora pra secar. Esse é o probleminha da Pega Mil. Ela demora, mas depois que seca também é perfeita. Também acredite, eu gosto de fazer esse trabalhinho com cola de madeira. Também fica ótimo. Cola que cola madeira, sabe? Tem umas colas que são muito perfeitas. Elas são mais fortes que a Super Bonder. Então, você passa, fica... Nosso Deus, ela já cola rapidinho. Então, segura bem ali, tá, meus amores? Segura bem com o dedinho. Senão, vai movimentar a colinha que a gente deixou do outro lado. E vamos arrastando a cola. Muito bem. Olha lá. Muito bem. Tá vendo? Ela é um grudezinho. É delicado trabalhar com ela. E aí, você vem aqui e vai assentando. Não precisa ir espremendo. Tá? Opa, opa. Olha lá. Isso. Muito bem. Tá, meus amores? O cheiro dela...
também não é forte, tá? Por isso que eu não tô fazendo com a cola de madeira, porque a de madeira, o cheiro é forte. A gente corta a sobra, tá? Pronto, já temos a nossa tiarinha. Olha que coisa mais linda. Assim ela já tá bem perfeita, não tá, meus amores? Ó, ela já começou a colar. Ó, que beleza. Muito bem, muito bem. Muito bem. Olhem para ver se tá retinho, viu, meus amores? Para ficar bem bonito, tá? Olhem bem direitinho, tá bom? Bom, depois de perfeitinha assim, olha que linda, assim já tá perfeita para usar, né? Só pôr um lacinho ou nem por nada, já tá muito linda, né? Mas ainda não está seca. À medida que você vai pegando, você vai entortando. Então, é bom deixar retinho para ficar bem bonitinho, bem vistoso, tá? O seu trabalho. Então, vamos lá. Feito isso, vamos deixar a nossa tiarinha secando. A gente vai fazer o quê, meus amores? Vamos fazer o laço. Muito bem. Vamos fazer o laço. Um laço lindo. Muito bem. A gente vai precisar de linha. Linha. Ops. Aqui. Linha e agulha. Tá, meus amores? E o que mais? Deixa eu mostrar a linha para vocês. Bom, meus amores, então a linha que eu uso é a linha 10 de pipa. Tá, isso mesmo. Ah, mas ela é branca, a fita é rosa, não vai aparecer nada, vai ficar perfeito. E é ela mesmo que eu uso já por isso, porque fica muito fofa, tá? O que a gente vai fazer? Vamos juntar as duas partes, tá? Então, tá aqui, já passamos na vela, certo? Então, vamos juntar as duas partes, meus amores. Vamos lá. Muito bem, ó, aqui, vamos costurando na beiradinha dela e vamos indo, ó, assim, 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 muito bem. Agora, a gente vai pegar a outra parte. Muito bem, meus amores. Então, o que a gente vai fazer aqui? Puxar. Ó, então puxamos, certo? Vamos arrematar. Então, puxamos ali, ó. Vamos arrematar. Ah, mas Elaine, por que você está fazendo esse laço diferente? Tem várias maneiras de fazer laço. E eu gostaria, o que eu mais assim, fico feliz é quando alguém diz para mim, Elaine, consegui fazer a arte que você ensinou. É esse o meu objetivo, tá? É ensinar as pessoas a fazerem a arte, mas o que elas consigam fazer, tá bom, meus amores? Então, esse é o meu maior objetivo, que vocês consigam fazer a arte que eu ensino vocês a fazer, tá? Então, é só a gente dar um arremate e pronto. Deixa eu dar um arrematezinho aqui e vamos dar um nozinho. Muito bem. Cortamos, temos uma parte de um laço. Tá vendo que lindo? Muito bem. Vamos fazer a mesma coisa com este, tá? Vamos lá, dá um nó e vamos juntar. Aí vem aqui na beiradinha, muito bem, e vamos lá. É linda essa cor, né, meus amores, pink. Foi o que uma das seguidoras pediu. Nossa, é tanto pedido, Jeová Deus, e eu tô tentando fazer com todo amor, tudo bem bonitinho pra vocês, viu, meus amores? Então, ó, puxamos, né? Vamos arrematar, certo? Vamos lá. Muito bem. Ó, e vamos dar um nozinho. Eu gosto de passar pra lá e pra cá. Com a linha, pra ficar bem justinho, sabe?
É, meus amor. Tudo bem. Ó. Tá vendo? E com a linha branca, certo? Sem contar que é baratinha essa linha também. Bom, toda linha eu acho baratinha, né? O que a gente vai fazer aqui? Muito bem. Vamos pegar um pedacinho dessa fita, ó. Um pedaço dela, que é com ela que a gente vai passar ali ao redor, ó. Deixa eu ver quantos centímetros deu para falar para vocês. 9 centímetros. Então, vocês vão cortar um pedaço, tá? Esse aqui deu 9 centímetros, tá? Por quê? Você tem que pensar que você vai juntar isso aqui e que ele tem que conseguir dar a volta, tá bom? Lá no seu laço. Então, vamos lá. Vamos passar na vela. Então, vamos passar na vela para não desfiar, né? Ah, mas por que toda hora tem que passar na vela? Porque, meus amores, quando desfia, eles incomodam. Além dos fiozinhos incomodarem, o trabalhinho vai ficando feio, tá? Então, é importante selar, tá? Então, vamos lá. A gente vai unir esses dois laços aqui, tá, meus amores? Ah, mas como a gente vai fazer isso? A gente faz isso com a linha, ou com linha, ou com a cola quente, da maneira que vocês quiserem. Eu vou fazer com a linha mesmo. Então, vou pegar a linha. Então, para quem não sabe fazer laço, essa maneira é bem simples mesmo, mas simples, simples, ó. Aí a gente coloca, deixa eu mostrar mais pertinho, um em cima do outro assim, e passa a linha ali, ó, no meio, ó, assim, ó, tá? E vai passando pra ficar bem firme, tá, meus amores? Deixa eu erguer mais um pouquinho, porque às vezes eu trago ela pra perto de mim, porque eu tô fazendo de cabeça pra baixo. E ô Jesus Maria José, que o negócio fica de pete. Nossa Deus. Mas é isso, meus amor. Era lá que nós chega, né? Mesmo de cabeça para baixo, mas eu consigo fazer. Levar minha ajuda e eu consigo fazer. Olha aí. Tá vendo? Dá uns pontos para lá, para cá, para lá, para cá, para aprender. Certo? Essa é... Ah, faz assim, assado. Não, vai passando a linha pra lá e pra cá pra ficar bem firme. Quando você vê que tá firme, tá pronto o seu laço. Ele já tá unido. Tá, meus amor? Vamos arrematar. Muito bem. Tirar os... Coitada dessa minha tesoura. Só Jesus para ajudar essa minha tesoura, meus amor. Eu comprei na loja de 199, mas só o senhor sabe o que que isso aqui não corta, coitadinha. Eu vou levar pro moço amolar, vamos ver se ele consegue essa façanha, não é verdade? Tudo bem. Feito isso, meus coração, agora a gente vai vir para este aqui. Ei, muito bem. Então, a gente dobra para lá, dobra para cá. Qual é o segredo aqui? Esconder a costura. Mais nada. Então, ó, nós vem aqui, dobra pra dentro. Ah, mas que medida, Elaine? A olho. Dobra pra dentro. Entendeu? Pra esconder a costura, tá? Então, vamos lá. Deixa eu pôr de um lado. Muito bem. Ponho do outro. Muito bem. Aê, aqui é bom nós pôr só uma colinha quente, só para segurar um tantinho, sabe? Só para ela ficar firminha ali, tudo bem. Só para não ficar escorregando para lá e para cá. Vem cá conversar. Então aí a gente vai colar aqui. Bom, então vamos colar aqui para não soltar, né? Só um pouquinho, viu, meus amores? Só mesmo pra não dizer que soltou, tá? Só pra ele ficar firminho ali. Bom, então ele tá juntinho, tá vendo? Tá juntinho. Fizemos um canudinho.
certo? É essa parte lisa que a gente quiser, que a gente vai colocar. E se você quiser ainda deixar ele mais fininho, você pode deixar ele mais fininho, tá? Eu vou fazer assim. Então, como a gente faz? Pega aqui, né? E vem aqui, vamos fazer como que vai ficar isso aqui. Então, faça um teste de como você vai pôr, onde que você vai centralizar. Olha, meus amores, olha que fofo. Ó, lindo, né? Então, vamos lá. Então, a gente vem atrás do laço, atrás, coloca a cola quente, tá? Vamos colocar a parte de trás, certo? Espera dar uma secadinha, põe o dedinho para ver. A hora que tá esfriando a cola é que você vai puxar o restante, tá? Senão descola. Ou você segura, tá? Aí aqui, a gente vem aqui, ó, e vamos pôr. Colar o restante. Vamos ver como tá aqui na frente. Ah, tá bonito. Aí você vê se você quer afinar mais, se puxa mais, tá? Bom, vamos ver, deixa eu olhar para ele para ver se tá igualzinho, se é do jeitinho que eu quero. Deixa eu ver. Muito bem. E aí? Muito bem, já vi que é o jeito que eu gosto. Eu vou vir aqui, cortar aqui e vou colar aqui. Cuidado para não borrar, tá, meus amores? Trabalhinho borrado não fica bonito. Tá? Aí que eu gosto de fazer, pego a tesoura, que é algo frio, né? Uma superfície fria, encosta, ela já esfria, ó. Tá aqui o nosso laço, certo? O que que a gente vai fazer agora? A gente vai lá pegar aqui, tá? Ou você coloca de dois, ou você coloca de três, né? E vamos colar, tá bom? Bom, meus amores, então a gente pode escolher colocar de dois no nosso lacinho, assim, ó. Ou podemos colocar de três, ó. Viu? Ou ainda podemos colocar de seis. Tá? Vai do gosto da pessoa, tá bom, meus amores? Então eu vou escolher colocar o de 3, tá bom? Então vamos lá. Deixa eu ver se o de 2 fica bem bonitinho. Ó, o de 2 também fica bem delicado, né? Mas eu vou pôr o de 3. Então a gente vai assentar o lacinho, ó, bonitinho assim. E aqui em cima a gente vai colocar ele, tá? Então, ó, você senta o seu lacinho, ó, assim, e aí você coloca aqui em cima, tá bom, meus amores? Ou você também pode fazer assim e colocar ele aqui, para ele ficar nessa aqui de ladinho. Tá? Mas o ideal é colocar por cima para ele ficar de frente, tá? Para ele ficar de frente, tá bom? Então vamos lá, vamos pegar a cola, pega mil, ó, tá? Vamos medir aqui, ó. Vamos ver aqui. Ó, então vou cortar aqui. E vamos pôr. Muito bem. Então é só vir aqui e colocar. Passa um risco aqui, tá? Ó.
Põe ela para fora e dá aquela esticadinha, tá? Ó. Bom. E aí, coloca a sua peça em cima. Tá bom, meus amores? Assim. Muito bem. Agora a gente vai fazer isso do outro lado. Senta ela e vem aqui e mede. Ó, aqui. Aí corta. Ó. Tá? Aí a gente vai ver mais ou menos onde é, marca com o dedinho que é pra cá. Centralize, hein? Ó, coloca cola e estica, tá? Ó, meus amores. E aí vem aqui, ups, muito bem. Não precisava ser desse jeito, Jesus, mas tudo bem, né? Assim mesmo. Lá vem nós. Olha lá. É só sentar e deixar, tá? Ó, e deixar. Aí veja a maneira que fica melhor para ela secar, né? Para ela aderir bem, né? Porque às vezes tem maneira que a gente deixa que ela fica falhando em algum canto embaixo. Não pode, tem que estar rente ao tecido. Tudo tem que estar bem coladinho, tá? Tudo tem que estar bem preso. Ó, muito bem. Pronto. Então, nosso laço ficou assim, tá? A gente vai esperar secar para a gente colocar no nosso, na nossa tiara. Bom, meus amores, então já secou, né? E agora a gente vai colar aqui, ó, tá? Como a gente cola mesmo, lembra? Então, a gente tá aqui com a tiarinha em pé. Quatro dedinhos a gente põe, porque tem que ver o espaço da orelha pro enfeite que você pôr não pegar na orelha da criança. Então, você não pode descer muito aqui, tá? Então, vamos descontar o espaço da orelhinha. Então, é mais ou menos até aqui que meu enfeite pode chegar, tá? Então, venho aqui e ponho o enfeite. Ou, como eu gosto muito do lado esquerdo, mas tanto faz, se eu pôr aqui, você pode fazer assim ou assim, tanto faz, né? Tanto aqui, ó, quatro dedos, tá? Aí você vem aqui e cola o nosso laço, tá bom? Ó, lembra, viram como ele ficou? Viram, meus amores? Ó, como ele ficou lindo, né? Ó. Tá? Ó, os defeitos. Eu gosto de mostrar os defeitos para quando vocês fizerem em casa, vocês verem, ai, o meu ficou mostrando, o da Elaine não, não. Todo artesanato tem os defeitinhos que a gente esconde, tá bom? Tudo bem? Ó, inclusive das colinhas, ó, deixa eu mostrar para vocês. Tem, a gente faz o máximo para ficar bem perfeito, certo? Ó. Porque é cola, né, meus amores? Porém, a gente também pode costurar. Mas quando a cola é para bijuteria, fica muito mais fácil você colar. Cola para bijuteria, cola para pedraria, fica ótimo, tá? Então essa cola é bem baratinho e não dá tanto trabalho, você põe. Olha aqui, ó. Ó, tá vendo? Que passou um pouquinho de nada a cola. Então, defeitinhos acontecem, tá? Uma coisinha ou outra. Mas ele fica perfeito, bem perfeito mesmo. E nem dá para perceber que tem alguma colinha. Ele ficou bem colado, tá? Ficou bem perfeito, tá, meus amores? E quando a gente vai fazer para vender, então, a gente toma todos os cuidados do mundo, tá? Para que esse tipo de coisa aqui não aconteça, tá? Que passa um fiozinho mais fininho ainda de cola para poder pôr a bijuteria ou a pedraria ou a manta de strass, como essa aqui, né? E não aparecer, tá? Apesar de que ficou transparente, porque essa cola é transparente, tá?
tá? Mas dá pra perceber um pouquinho. Então, a gente procura fazer o máximo, tá? Então, vamos lá, deixa eu colar. Então, quatro dedinhos, né? Eu vou fazer aqui mesmo. Quatro dedinhos aqui, então, meu joinha tem que vir até aqui. Então, eu vou colar ela aqui, ela tem que vir até ali. Então, eu vou colar ela aqui, pronto. Então, é aqui, onde tá minha unha, que eu vou colar ela. Aí, eu venho aqui, coloco uma colinha quente, tá? Colinha quente, pouquinha. Ó, assim, tá, meus amores? E venho e coloco o nosso laço. Ó, assim. Tá? Essa parte de dentro da cabecinha, a gente procura não deixar com pedraria, por exemplo, passar isso aqui, ó, por dentro, ó. Tá? Fica muito alto aqui, fica muito alto aqui, pode incomodar na cabecinha da criança, tá? Então, lembrem de cada detalhe, tá? Então, com a fita você pode vir com essa fita aqui, ou com outra fita por cima dessa e passar e colar, não tem problema, porque é um tecidinho, não vai incomodar. Mas pedraria não deem a volta toda, tá? Porque incomoda a cabecinha da criança, tá certo? Ó, então ficou assim o nosso laço. Vamos deixar ele gorduchinho, como que a gente faz isso? Enfiando o dedo por dentro, puxando ele pra dentro, ó, puxa ele pra dentro, tá? Essa partezinha aqui de dentro, ó, de baixo, a gente vai colar aqui, ó, dá outra coladinha aqui, pra reforçar, tá? Então, ó. Ó, meus amores. Tá, e aí vem aqui, ó, bem direitinho e senta o laço. Com o dedinho você segura, tá? Pra ficar um acabamento bem, bem bonito, tá? Aí, a mesma coisa aqui. Vamos pôr ele pra cá, né? O nosso enfeite pra cá. Abre aqui devagarzinho, né? Ó, assim, e onde tá o meu dedinho é que eu vou colar. Então, a gente vem aqui, coloca a colinha ali, eu tô fazendo com a mão esquerda, é mais difícil ainda, ó, e aí, segurem com o dedinho, ó, até que a cola você sinta que ela tá morninha, tá? Isso, meus amores, muito bem. Façam, meninas, façam, vendam, viu? Um desse aqui você pode vender tranquila por 20 reais, tranquila. O que eu gastei aqui? Gastei 3 reais de tiara, mais 1 real do a manta de strass. É, a gente divide as partes, né? Então, eu gastei um real de manta de strass aqui, então dá 4 reais, mais um real de fita no total, então dá 5 reais. Então, aqui você pode vender tranquilo por 20 reais. Olha que linda, tá? Ficou linda a nossa tiara. E pronto, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Deixem um joinha se vocês estão gostando. Muito obrigada por todo o carinho, viu? Por todo o carinho que eu tenho recebido. Muito obrigada. Qualquer dúvida, deixem aí. Podem deixar no meu Face também, tá? É, o meu Face, não estranhem. Lá vocês vão achar duas páginas. Cantinho da Beleza, que é o meu Face de unhas. E o Arte Acessórios, que é o meu Face de artesanatos, tá bom, meus amores? Qualquer dúvida,
É só deixar recado lá ou recados aí embaixo, tá bom? Na descrição do vídeo. Fiquem à vontade, tá bom, meus amores? Qualquer dúvida é só deixar aí. Com muito amor, eu vou responder. Demora um pouco às vezes, mas eu respondo, tá bom? Fiquem com Deus e um beijo. E façam, meus amores. É muito fácil, muito simples fazer isso aqui. É só comprar a tiarinha já encapada, colar do jeitinho que eu falei, com os detalhes que eu falei, a pedraria, e aqui a mesma coisa, não tem segredo, pode vender por 20, R$ 25, que é perfeito e vende bem. Aqui, por exemplo, para eu vender, eu vendo por R$ 25, tá? Porque tem a sua mão de obra, né? Então, R$ 25. Tá? E o strass também, que eu compro o strass do AliExpress, não, do Mercado Livre, eu escolho o strass que é aquele brilho, o mais brilhante, que é de vidro, né? Ele não é de plástico. Então ele tem um brilho bem bonito, tá vendo? Então eu pago R$ 5,49 numa manta comprida, né? Numa tira comprida. Isso eu deixei num dos vídeos meus de comprinhas, eu vou deixar aí embaixo para vocês verem. Eu explico tudo e deixo certinho o site onde eu comprei, tá bom, meus amores? Então eu vou deixar aí embaixo no, na descrição do vídeo, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.